Que isso, malandro? Você usa isso aqui muito forte. 50 é padrão, cara. Aí, Aqui, ó. ó. A pista tá lá embaixo, clica. Por que você usa isso aqui assim, O velho? jogo ficou mais colorido, mano. É melhor de enxergar, mano. Fica mais fácil. Olha a malandragem do cara, velho. Pessoal, isso aqui é foda. Isso aqui é a mancha, mano. Antes de começar a direção da live, Que você já começa live a mancha. dos calvos, família. Pô, falei com o SPK aqui pra esse mês ainda, e o cara poder lançar uma câmera aqui pra ele, umas ring lights aqui, tá ligado? Tá vazando a tela, não tem problema não, mano. Isso aqui é só Twitch, galera. Only. Ou então qualquer coisa dá pra fazer um ajuste aqui também, ó. Toma. Tá vazando aqui, lado. Esqueça. Família, como você sabe, o pai não para de trabalhar nunca, né? Hoje a gente vai dar aquela famosa comentada aí no PUBG, né? Deve estar tá rolando o camp já. Eu vi que até o Gabi tava fazendo, mas não tá mais, não sei o que que rolou.